e a gente vai entrar com o processo de vácuo. Como eu falei, existem vários equipamentos. Tem equipamentos que você tem que mandar abrir as válvulas, tem que energizar, tem que entrar na configuração da condensadora, mandar abrir as válvulas para você fazer o processo de vácuo. Mas tem equipamentos que não precisa. Ou você faz o vácuo pelas duas linhas, tá? Tanto pela linha de alta quanto pela linha de baixa. É só fazer o vácuo pelas duas linhas, que até vai ser um vácuo bem mais rápido do que você fazer por uma linha só. Aconselho você a fazer um vácuo aí pelas duas linhas, tá? Atingir um vácuo de menos de 180 microns aí no sistema VRV ou VRF. Já fiz sistemas que eu consegui botar 72 microns. Então é bem baixo mesmo, tá? E sabemos, né, quem trabalha com ar-condicionado, sabemos que o limite aceitável para qualquer ar-condicionado aí é 500 microns, tá? Esse é o vácuo mínimo ou máximo, tá? Essa é a medida máxima de microns que a gente pode liberar ao sistema. Se exceder esse 500 microns, pessoal, se você fez um processo de pressurização e não tem vazamento, e mesmo assim você não está conseguindo bater os 500 microns, solta, manda nitrogênio nessa tubulação, porque é bem provável deve ter ainda ou muito 141B ou muita umidade dentro do sistema. Então quebra o vácuo, bota nitrogênio, joga nitrogênio para dentro de novo, joga esse nitrogênio fora de novo, tá? E daí você entra com o vácuo novamente, que com certeza você vai conseguir atingir essa medida abaixo de 500 microns, né? Como eu falei, se não tiver vazamento, se você fez a pressurização. Se você não fez a pressurização, nunca você vai conseguir atingir, tá? Um sistema que tem vazamento, ele não consegue essa escala abaixo de 500 microns, tá? É impossível um sistema com vazamento conseguir abaixo de 500 microns. Então, muito importante a gente cuidar com a pressurização, tá?